Eu não tinha namorado e o meu nível de felicidade era igual. Eu agora tenho uma paz e um aconchego que na altura não tinha. Era só, mas o meu nível de felicidade é igual. Fui tão feliz sem namorado como sou hoje com namorado, afirmou em direto durante o matutino. Eu já era feliz, eu agora na minha vida continuo a ser muito feliz. Não é outra felicidade, acrescentou-me à minha vida, mas o nível de felicidade é o mesmo. Porque a maior capacidade na vida é tu conseguires ser feliz contigo próprio e depois tudo o que vem à volta são os tais acrescentos que iluminam a tua felicidade. É só isso, rematou.